Oi, gente! Bom, se tem uma coisa que cresceu nos últimos tempos foi o número de blogs aí na internet, né? Blogs, blogueiras, influenciadoras digitais. Mas aí a dúvida que não quer calar é: blog dá dinheiro? Antes de mais nada, eu quero convidar você que tem blog ou que tem interesse nesse mundo de internet a participar do meu grupo no Facebook, que é o Projeto Meu Blog Paga Meus Boletos. Ó, meu bebê falando, gente, meu bebê vai ser fundo dos nossos vídeos, vocês já sabem, né? Voltando, o projeto Meu Blog Paga Meus Boletos é o nosso grupo lá no Facebook, nosso grupo tá crescendo, é muito bacana. Lá eu divido, não só eu, tá, gente, todo mundo divide dicas lá, aparecem oportunidades de parceria, nós fazemos interação nas redes sociais, então é com muito, assim, muito carinho que eu convido vocês a participar do nosso grupo. Não é meu, não é nosso, tá? Eu vou deixar o link aqui no box de descrição desse vídeo, ou você pode entrar lá naquela lupa do Facebook e digitar lá, projeto meu blog paga meus boletos, aí você solicita lá que eu aceito, tá bom? O meu blog paga meus boletos também tem Instagram, tá? @ meu blog paga meus boletos. Bom, vambora, bora voltar ao assunto. Enfim, blog dá dinheiro? Será que vale a pena eu começar um blog? Vale a pena eu investir em um blog? Bom, blog dá dinheiro, gente. Blog pode ser uma forma de renda extra ou uma sua renda principal. Por que não? Depende do seu... Depende do quanto você vai se dedicar a isso, tá bom? Mas vamos com calma, nós vamos falar muito desse assunto aqui no canal a partir de agora. Nós já temos, assim, vários vídeos aqui no canal sobre esse assunto, mas por causa do grupo eu tô, assim, super motivada a falar mais sobre esse assunto, e principalmente aqui no YouTube, que é onde eu não venho com muita frequência. O seu blog, ele é uma vitrine, tanto para os seus pensamentos, quanto para as coisas que você gosta de publicar lá. Então, assim como ele é uma vitrine para o seu conteúdo, ele é uma vitrine para as empresas também. Então, a empresa vai se interessar em divulgar no seu blog. E tem várias formas da empresa estar ali presente no seu blog, você está recebendo por isso. E nós vamos falar sobre alguma dessas formas nesse vídeo, tá bom? A primeira e a mais conhecida é o Google AdSense, ou AdSense, depende aí do seu nível de inglês. O Google AdSense é uma plataforma do Google, gente, super confiável, onde você cadastra o seu blog e você vai passar a exibir anúncios no seu blog, E você vai passar a exibir anúncios do Google AdSense. Esses anúncios, você não vai selecionar quais anúncios você vai exibir no seu blog. Isso vai ser selecionado pela própria plataforma. Você vai escolher onde esses anúncios vão ficar. Você pode escolher se esse anúncio vai ficar lá em cima no cabeçalho, do lado, embaixo. Isso tudo é muito fácil de mexer na própria plataforma do AdSense, tá bom? Isso é super fácil. Sendo que, para você ser aprovado pelo AdSense, para você começar a exibir e monetizar o seu blog, nós vamos falar muito essa palavra, tá, gente? Monetizar, que é gerar renda com o seu blog. Para o Google AdSense aprovar o seu blog, ele já tem que ter um tráfego, ou seja, ele já tem que ter vários acessos, tá bom? Ele já tem que ter conteúdo. Então, se você começou agora, poste bastante conteúdo, conteúdo de qualidade, e divulgue o seu blog para ele começar a gerar esse tráfego aí diário para ele poder ser aceito no Google AdSense. Outra plataforma que muita gente não conhece, que assim como o Google AdSense exibe anúncios, e cara, essa plataforma é incrível, eu acho, assim, que as pessoas deveriam conhecer muito mais, que é o SpiderAd. A plataforma SpiderAd são anúncios também, como o Google AdSense, só que você tem outras formas de exibir anúncios. Ele pode aparecer assim, uma barrinha lateral que abre e fecha conforme a pessoa passa o mouse, a barrinha em cima. Ele pode aparecer como tela cheia, esses anúncios de tela cheia eles pagam mais, mas muita gente não gosta por eles serem mais invasivos, mas eles pagam mais. Cara, são muitas formas de anúncio que você pode escolher lá na plataforma SpiderAd, e ela é toda em português. Ou seja, isso é muito legal. Gente, eu indico muito a plataforma SpiderAd. Eu vou deixar o link, se você não conhece, para você cadastrar o seu blog nessa plataforma, porque é muito legal, ela paga em real. E diferente do AdSense, que paga em dólar, ela paga em real, tá? E, cara, conheçam, só entrem lá, cadastrem seu blog. Também o seu blog tem que ter tráfego, tem que ter postagem, né, pra ele ser aceito, assim como o Google AdSense.
Outra forma de você estar monetizando o seu blog é você ser afiliado. Você entrar numa plataforma de afiliados, como a Hotmart, Monetize, Eduze e tal, se afiliar a um produto que tem a ver com o seu nicho, ou seja, que tem a ver com o seu assunto, e você está trabalhando com esse produto no seu blog. De qual forma, gente, eu posso estar trabalhando com esse produto no meu blog? Banner, você pode botar um banner do produto na lateral do seu blog. Por exemplo, você tem um blog de beleza. Então você pode se cadastrar num curso de maquiagem, num curso de cabeleireiro e colocar lá o banner na lateral do seu blog. E então o seu público já é um cliente em potencial para aqueles cursos ali. Vou deixar todos os links, gente, tudo que eu tô falando aqui, eu vou deixar os links aqui embaixo para facilitar para você. Então não esqueça de entrar aqui, ó, no box de descrição desse vídeo, que eu vou deixar o link de tudo que eu tô falando aqui. Aqui no box, tá bom? Então, voltando a falar sobre afiliados, gente, é uma coisa bem interessante. Eu tenho posts no blog, meu blog Paga Meus Boletos, dando dicas de como você pode vender mais como afiliado. É bem interessante porque o banner vai ficar lá. Se alguém se interessar, vai clicar. A partir daquele clique ali, quem vai fazer o trabalho é o produtor daquele conteúdo. Ele que vai incentivar a pessoa a comprar ou não. Se a pessoa comprar, você ganha comissão. Olha, eu vou fazer um vídeo especial sobre afiliados para você aprender a ganhar dinheiro como afiliado, porque muita gente se cadastra nos produtos e não consegue ganhar. Então eu vou fazer alguns vídeos especialmente sobre afiliados aqui no canal, tá bom? Outra forma de você ganhar dinheiro com seu blog é você fazendo publicidade. Como assim, Karen? Ah, uma empresa está interessada em que eu faça um post especialmente falando sobre o produto dela, a loja dela, ou um lugar, ou uma empresa de turismo querendo que você divulgue aquele lugar e depois você indique ela. Essas são formas de publicidade no seu blog. Aí quem vai definir o valor é você e a empresa. Vocês vão conversar, geralmente a gente faz esse tipo de acordo por e-mail, tá bom? Por isso que é muito importante vocês terem Media Kit, tá bom, gente? Pesquisem sobre Media Kit, é muito importante você ter. Mas aí o que a empresa vai fazer? A empresa vai te pagar para você falar sobre o produto dela ou sobre ela no seu blog. Essa é uma forma de publicidade, também conhecida como publi post. Por isso que muitas vezes você vê no Instagram ou no blog assim a hashtag publi, que é quando a pessoa foi paga para fazer isso. Tá bom? Gente, esse foi um resuminho. Esse assunto é um assunto, assim, que dá pra gente desmembrar muito e falar muito sobre ele aqui. Mas pra vocês, assim, que não tem muita noção e que quer entrar nesse mundo de blog, eu acho que deu pra dar uma esclarecida sobre como ganhar dinheiro com blog. Como é que a gente ganha dinheiro? Bom, gente, então se vocês tiverem qualquer dúvida, gente, não se acanhem, deixa aqui nos comentários, me pergunte, pode me chamar lá no grupo, pode me perguntar, me chamar no Instagram. Meu Instagram é Karen S. Amaral, que é o meu pessoal, onde eu falo sobre beleza, cabelo, essas coisas. E o meu blog Paga Meus Boletos, que é onde eu dou várias dicas sobre como ganhar dinheiro com internet. Não só com blog, tá, gente? Instagram, YouTube, etc. Tá bom? Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um joinha, não esquece de deixar o seu comentário e se inscrever nesse canal, porque, né, é importante pro crescimento dele, tá bom? Um super beijo. E a unha tá sem fazer. Vou lá fazer a unha. Beijo, gente. Tchau.